Eita, tô aqui nessa pescaria. Até agora só tomando um banho aqui dos moradores aqui da região. Já pescaram 2 toneladas de piaba e eu não peguei nem a primeira ainda. Nem belisco. Já troquei a isca, já coloquei tudo quanto é tipo, até salame, para ver se de repente gaúcho, né? Piaba gaúcha, gostava de salame, nem salame pegou. Não querem nada comigo, parece que já conhece. Só vão na isca aqui que é morador do local. Mas, como dizem, melhor um mau dia de pesca do que um bom dia de trabalho. Vai passando o dia por aqui. Olha lá, ó. Vocês estão brincando? Eu vou mostrar pra vocês, vocês vão ver. Eu fico só dando banho isso aqui. Aí, ó, não falei? Aí, ó. E é bonito. Ó, vai só enchendo o camburá dele. E eu aqui, velho, nem belisca. Dá o like, se inscreve no canal e aguarda que tem mais vídeo pra frente. Ok? Diversos assuntos. Mecânica, marcenaria, pedreiro, viagem. Tudo que eu fizer na minha vida, vou mostrar pra vocês. Show? Isso aí.